Fala, gente, espero que todo mundo esteja bem. Ó, você viu recentemente um post nosso, uma pergunta, né? Dois botões, vermelho para ganhar 1 milhão garantido e verde para ter 50% de chance de ganhar 50 milhões. E a gente perguntou, né, o que seria a sua opção? As respostas são interessantes, né? A gente vai falar mais sobre isso daqui a pouco. Mas eu queria te perguntar, se você tivesse a mesma situação, só que duas chances. Tá? Você pode apertar os botões duas vezes. O que você faria? Responde aí pra gente. Grande abraço, gente. Até mais.